Eu desperto e antes que a casa inteira acorde, coloco meu coração no lugar certo, sob tuas asas. Não corro para os alarmes, para as mensagens, para as preocupações. Eu corro para ti e digo com convicção: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Eu não aciono apenas uma rotina devocional, eu ativo um posicionamento, eu me escondo no teu esconderijo e caminho na tua sombra. Onde a tua presença repousa, eu descanso. Onde tua mão se move, eu avanço. Onde tua voz silencia, eu aquieto o pensamento, até que a paz vença o rumor das urgências. Que esta manhã comece com o teu sopro, que o ar no peito fique leve, que as tensões noturnas se dissolvam como névoa ao sol. Eu declaro que nenhuma história de ontem tem autoridade para comandar o dia de hoje, porque tua misericórdia se renova e o teu cuidado reescreve o roteiro da alma com letras firmes e mansas. Eu te entrego a porta de entrada desta casa, como quem consagra um altar simples. A maçaneta que gira, o tapete que recebe passos, o primeiro raio de luz que atravessa a sala. Que cada objeto comum se torne lembrança do sagrado. A chaleira que esquenta a água, símbolo do zelo que aquece corações. A mesa do café, lugar de reconciliação e de conversas honestas. As janelas, convite para respirar profundo e reconhecer que ainda estamos vivos por tua bondade. Eu declaro sobre estas paredes um perímetro de paz. E se algum ruído invisível tenta diluir a harmonia, inveja, palavra torta, desconfiança, ressentimento antigo, que seja desativado agora pela tua verdade, que é escudo que não se rompe, broquel que não se gasto, que nenhuma acusação encontre eco, que nenhuma sombra encontre repouso, que nenhum medo se torne hóspede. Onde teu amor habita, a ansiedade não manda, a pressa não governa, a amargura não enraiza. Eu apresento diante de ti a agenda deste dia com humildade e fé. Tu conheces o que me espera nas primeiras horas e o que eu nem imagino que surgirá no meio do caminho. Dá-me a sabedoria de administrar o que é meu e a confiança de aceitar o que é teu. Se houver prazos justos, dá foco. Se houver expectativas exageradas, dá coragem para renegociar. Se houver portas que parecem grandes demais para minhas mãos, dá a lembrança de que teus anjos me sustentam para que eu não tropece. Que a tua palavra avalie as propostas, que teu espírito ilumine as entrelinhas, que tuas asas façam sombra onde o calor dos conflitos tentaria me exaurir. Eu peço serenidade para responder sem ferir, firmeza para dizer não sem culpa, mansidão para dizer sim sem me perder. A tua presença me ensina a conduzir o coração como quem segura a direção com as duas mãos. Atento, responsável, sensível aos sinais. Eu coloco os meus em tuas mãos, um por um, pelo nome. Tu sabes quem sai cedo e quem fica, quem enfrenta a cidade e quem carrega batalhas internas de silêncio. Eu te peço guarda completa, livra dos acidentes, dos assaltos, dos excessos, das distrações, do desânimo que pega carona em notícias ruins. Onde houver grande teste, envia grande graça. Onde houver pequeno desafio repetido, envia perseverança que não se desgasta. Que as crianças e os jovens tenham clareza para aprender e coragem para dizer não ao que parece divertido, mas fere a alma. Que os adultos tenham lucidez para trabalhar sem se violentar, ritmo para produzir sem adoecer e alegria para celebrar pequenas vitórias que, somadas, salvam o dia. Que os idosos sintam honra e utilidade, que os enfermos recebam alívio e esperança, que os que choram encontrem abraço e palavra que levanta. Eu levo a ti os lugares por onde passarei. Rua, ônibus, metrô, escritório, fila, mercado, clínica, escola, repartição, obra, comércio. Que teu cuidado se manifeste como sinal discreto e inegociável em cada ambiente. Onde a atmosfera estiver pesada, que tua luz desfaça o nó.
onde a cultura de competição empurrar cotovelos e olhos duros, dá-me a força que vem do alto para não replicar violência, mas também não aceitar injustiça como normal. Ensina-me a ser ponte onde há fossos, a ser freio onde a velocidade cega, a ser descanso onde todos estão exaustos. Eu não me oculto da realidade, eu caminho com a realidade de que não estou só. E se alguma seta voar ao meio-dia, um comentário maldoso, uma exigência sem respeito, uma decisão que tenta me emparedar, que minha reação seja filtrada pela tua verdade e não pelos impulsos que me tornam refém do instante. Eu peço também proteção contra aquilo que não tem rosto, mas pesa. Comparações que enfraquecem, expectativas alheias que aprisionam, pensamentos que repetem derrotas, palavras antigas que ainda ferem. Que teu espírito opere como vento que varre poeira fina e devolve nitidez aos móveis do coração. Se eu me pegar ruminando culpas já perdoadas, lembra-me do preço pago e do convite para levantar. Se eu me notar acelerando para provar algo a alguém, acalma-me e reposiciona meu motivo. Faço por amor, não por vaidade. Sirvo por missão, não por medo. E se a tristeza chegar de mansinho, sem causa aparente, dá-me o hábito de confessar imediatamente teu nome, de cantar baixinho tua bondade, de abrir as janelas e deixar a alma tomar sol de promessa. Eu consagro as finanças e os recursos do dia. Ensina-me a planejar com realismo e crer sem delírio. Mostra-me vazamentos invisíveis, tempo gasto sem propósito, compras de compensação, compromissos que foram assumidos sem sabedoria. Dá-me generosidade que não posa para foto, prudência que não esfria o amor, contentamento que não vira acomodação. Abre portas de favor limpo, conexões corretas, parcerias que honrem teu nome e protejam minha paz. Que ao receber, eu me lembre de repartir. Que ao repartir, eu me lembre de louvar. Que ao louvar, eu me lembre de manter os pés no chão e o coração no céu. Eu oro pelos relacionamentos que me formam e desafiam. Família, amizades, colegas, vizinhança, comunidade de fé. Onde houver palavra presa, da liberdade. Onde houver mágoa antiga, da cura. Onde houver mal entendido, da tradução da intenção. Tira a areia da engrenagem da convivência, ensina-nos a pedir perdão sem teatralidade e a conceder perdão sem contabilidade. Que eu saiba ouvir de verdade, olhos atentos, corpo presente, mente sem celular e falar com precisão, sem exagero, sem omissão covarde. Onde houver pessoas difíceis, dá-me a ciência de que também sou difícil para alguém e derrama graça suficiente para que eu não me torne espelho de dureza. Que a bênção de viver em unidade não seja slogan, mas experiência diária que protege do desgaste e multiplica a força. Eu submeto a ti os meus projetos, aquilo que está no papel, aquilo que já começou, aquilo que foi pausado, e talvez precise renascer. Dá-me a coragem de começar o que é teu, a humildade de parar o que só tem meu desejo, e a disciplina de continuar quando o brilho inicial passa e fica apenas o chão do processo. Ensina-me a trabalhar com excelência, mesmo quando ninguém vê, a estudar com profundidade mesmo quando não há prova marcada, a preparar o próximo degrau sem desprezar o degrau atual. Que eu não troque constância por euforia, nem obediência por atalhos. Tua proteção não é esconderijo de covardia, é plataforma de segurança para avançar com propósito. Eu ergo, sobre cada canto desta casa e sobre cada minuto que ainda não vivi, uma oração simples e completa. Guarda-nos de todo mal, visto e invisível. Livra-nos do que engana o olho e do que seduz a vontade. Coloca teus anjos nas esquinas do caminho, nas curvas da estrada, nas portas das salas onde decisões serão tomadas. Se houver armadilha com cheiro de oportunidade, revela o fio solto.
Se houver ameaça com rosto de conselho, mostra a raiz. Se houver atraso com roupa de prudência, aponta o passo de fé. E quando vier o livramento, seja ele barulhento como porta que bate, ou sutil como mensagem que não chegou. Dá-nos sensibilidade para reconhecer tua mão e gratidão para não acostumar o coração com o milagre. Eu te peço ainda uma unção de alegria sóbria para este início de dia. Sorriso que não finge, leveza que não é fuga, esperança que não depende de manchete. Que o primeiro bom dia, dito aqui, carregue vida e afaste sombras. Que o primeiro copo d'água me lembre da sede de justiça e da fonte que nunca seca. Que o primeiro compromisso cumprido seja semente de ordem para as horas seguintes. Ajusta meu relógio interno ao compasso da tua vontade. Que eu não me atrase por preguiça e não me adiante por medo. Ensina-me a descansar enquanto faço e a fazer sem abandonar o descanso. E quando a mente tentar colecionar cenários de medo para me preparar melhor, quebra esse ciclo com uma lembrança luminosa. Sob tuas asas, eu não apenas sobrevivo, eu caminho protegido, pensado, amado. Eu termino este começo com um sim, sim ao teu governo, sim ao teu cuidado, sim ao teu ensinamento. Eu me coloco inteiro sob tua sombra, não para fugir do mundo, mas para atravessá-lo com o coração em casa. Que cada passo dado nas próximas horas seja resposta ao teu chamar, que cada encontro seja oportunidade de te revelar, que cada escolha seja tijolo firme na estrada que estás construindo comigo. E se, em algum momento, a poeira subir e eu perder a visão por instantes, que tua mão no ombro me lembre de parar, respirar e lembrar quem tu és. Eu ativo, pela fé, o refúgio que já é meu em ti e sigo, em nome de Jesus. Amém. Eu saio do quarto e levo comigo a consciência de que não caminho sozinho. Cada corredor da casa se torna um rito de passagem. Acendo a luz da cozinha e lembro que és tu quem acende minha coragem. Abro a geladeira e lembro que és tu quem provê. Ergo a persiana e deixo a manhã entrar como quem abre também as janelas do coração. Enquanto preparo o café, eu alinhavo em silêncio uma promessa sobre outra. Se 1000 caírem ao meu lado e 10.000 à minha direita, eu permanecerei de pé, não por merecimento, mas porque tua mão me firma. Não busco uma vida sem ameaças, busco um coração que não se desintegre diante delas. Tuas asas não são decoração de devoção, elas fazem sombra real sobre pensamentos que tendem ao alarme, sobre notícias que inflamam medo, sobre memórias que querem me prender no que não deu certo. Hoje eu assumo deliberadamente o lado da confiança. Não é fuga, é disciplina da alma. Voltar-se para ti antes que a ansiedade me dê ordens. Eu confio o caminho à tua guarda. Da porta para fora, há cruzamentos de pressa, buzinas e gente distraída, mas também há teu cuidado orquestrando detalhes invisíveis. Se eu dirigir, que meu volante seja também oração, mãos firmes, atenção desperta, paciência com a imprudência alheia e humildade com a minha. Se eu depender do transporte público, que meu corpo encontre lugar e meu espírito mantenha gentileza na multidão. Que eu seja presença de paz na plataforma, no ônibus, no vagão. Onde houver empurra-empurra, dá-me um espaço interno de serenidade. Onde houver atraso, dá-me o senso de que tu não te atrasas. Onde houver imprevisto, abre-me a visão de uma oportunidade que só o imprevisto revela. Se houver risco de assalto, emboscada ou má intenção, que teus anjos me cerquem por todos os lados, confundam o mal e desviem os passos do malfeitor. Se uma seta anônima vier ao meio-dia, e-mails carregados de ironia, fofocas que tentam minar confiança, decisões injustas tomadas às pressas, levanta em mim tua verdade como resposta. Não permitas que eu reaja por espelho, devolvendo dureza com dureza. Ensina-me a quebrar a cadeia da violência com firmeza limpa, palavra justa, silêncio maduro. Eu apresento a ti os ambientes de trabalho e estudo.
Onde a cultura é de cobrança sem cuidado, que eu não me torne carrasco de mim mesmo. Dá-me ritmo, não chicote. Onde a métrica é performance sem pessoa, mantém meu valor atrelado à tua voz, não aos gráficos que sobem e descem. Eu peço foco para as tarefas, criatividade para os problemas que parecem repetidos, alegria no ordinário que sustenta a vida e coragem para pedir ajuda quando necessário. Se eu lidero, ensina-me a proteger sem infantilizar, corrigir sem humilhar, exigir sem adoecer. Se eu sou liderado, ensina-me a cooperar sem servilismo e a discordar sem violência. Que minhas mãos carreguem excelência e meu peito carregue mansidão. Que diante de reuniões tensas, tua presença anteceda a minha chegada e prepare espaço para o entendimento. Onde houver disputa de ego, faz nascer uma conversa honesta. Onde houver sabotagem, ilumina o esconderijo. Onde houver promessas vagas, traz clareza que salva tempo e alma. Eu te peço proteção sobre o campo das palavras, porque nelas moram danos e curas. Salva-me dos extremos, do silêncio covarde que consente injustiça e da verborragia que fere. Dá-me freios nas frases que saem ligeiras e filtros para as que entram pesadas. Se me contarem um boato, que ele morra em mim. Se me pedirem um conselho, que eu procure primeiro tua sabedoria. Se me provocarem, que eu não me torne refém do impulso. Tu conheces meu temperamento e as portas por onde a ira gosta de entrar. Por isso, guarda a porta, Senhor, e ensina-me a ventilar a alma contigo antes de resolver com quem me feriu. Enquanto o mundo entrega pílulas de vingança travestidas de justiça, eu escolho o caminho estreito. Dizer a verdade em amor, estabelecer limites sem transformar o outro em inimigo, perdoar para que meu coração não apodreça, mesmo quando o processo custar lágrimas. Tua sombra me protege inclusive de mim. Eu coloco diante de ti as finanças, não como quem tenta barganhar contigo, mas como quem aprende a viver sem cativeiro. Revela, por favor, os furos invisíveis. Compras de consolo, contratos assinados no cansaço, horários vendidos ao medo de perder relevância. Ensina-me a juntar para ter margem e a repartir para não endurecer. Que eu saiba dizer não ao supérfluo sem virar mesquinho. Que eu saiba dizer sim à generosidade sem virar irresponsável. Abre portas de renda justa, fecha armadilhas que prometem retorno afogado em culpa. Dá-me olhos treinados para ler letras miúdas e espírito afinado para perceber onde há laço disfarçado de oportunidade. Que cada boleto pago se torne gratidão, que cada imprevisto encontre um coração estável e que mesmo nas contas apertadas eu não negocie paz por ansiedade. Tu és quem dá semente ao que semeia e pão ao que come. Ensina-me a respeitar cada estação, plantar, cuidar, esperar, colher. Eu trago à tua memória, que nunca esquece, os que estão doentes. Alguns com diagnóstico na ponta da língua, outros com cansaços que não aparecem em exames. Vai fundo, Senhor, onde remédio não alcança. Memórias que pesam no corpo, culpas que tensionam a musculatura, medos que aceleram um coração já cansado. Toca células, rins, fígados, articulações. Libera respiro onde a ansiedade fecha. Dá sono onde a mente vive acesa. Usa médicos, terapias, hábitos novos, repousos necessários. Dá coragem de dizer não para agendas que adoecem. E humildade para aceitar ajuda sem sentir humilhação. Onde a dor for crônica, multiplica o consolo diário e cria brechas de alegria no meio da rotina dos cuidados. Onde a batalha for no secreto da mente, arma teu povo com luz, amizade e disciplina. A combinação que desmonta trevas devagar e de verdade. Eu intercedo pelos lares atravessados por conflitos. Derrama água mansa onde o diálogo virou faísca. Se há orgulho ocupando o sofá, dá-nos a coragem de pedir desculpas antes de contabilizar razões. Se há silêncio gelado, dá-nos a graça de quebrá-lo com uma pergunta simples, um café servido, um gesto que reabre a ponte. Se há violência explícita,
Dá-nos saída segura e rede de proteção. Que a fé não seja usada para manter cadeias, mas para quebrá-las. Protege crianças de brigas que não lhes pertencem. Protege adolescentes de narrativas que os colocam como árbitros das dores alheias. Onde os casais perderam o jeito de olhar com ternura, reaprende-nos o caminho do toque, do humor e da paciência. O inimigo adora dividir o que tu uniste. Por isso, ergue teu muro invisível e poderoso ao redor da família, não para isolá-la do mundo, mas para preservar nela o espaço onde a alma respira sem máscaras. Eu rogo por sabedoria para administrar o tempo, esse talento que não volta. Tira de mim a tirania do sempre correndo e também a sedução da produtividade sem propósito. Ensina-me a fazer o que importa quando importa, a parar quando é hora, a dizer não sem me explicar demais, a dizer sim com todo o coração. Que eu não perca manhãs inteiras no corredor do adiamento, nem troque presença por presença online quando alguém ao meu lado precisa de um olhar. Ajuda-me a encadear pequenas fidelidades, arrumar a cama como liturgia de ordem, responder mensagens com honestidade e tempo, organizar a mochila das crianças como quem prepara pequenas missões, revisar o dia ao cair da tarde e oferecer a ti, sem pena e sem orgulho, o que deu e o que não deu. O dia não precisa ser perfeito para ser consagrado, precisa é ser caminhado contigo. Eu peço cobertura espiritual sobre as fronteiras por onde o medo entra camuflado. Protege meus olhos do vício de comparar bastidores alheios com meu cenário real. Protege meus ouvidos de conselhos que citam teu nome, mas não carregam teu caráter. Protege minha imaginação de roteiros catastróficos que me esgotam antes do primeiro desafio. Quando um pensamento pesado se instalar, que tua palavra se levante como contra-ordem. Não temerei o terror da noite, nem a seta que voa de dia, nem a peste que se move na escuridão, nem a destruição que assola ao meio-dia. E se um medo insistir que eu o enfrente acompanhado, chame alguém de confiança. Abra a Bíblia não como amuleto, mas como lâmpada, e caminhe mais um trecho até que a mente aprenda a não obedecer ao pânico. Eu não romantizo a batalha, eu assumo a armadura. A verdade me cinge, a justiça me protege, a paz me calça, a fé apaga setas inflamadas, a salvação me lembra quem sou, tua palavra me treina a responder, e acima de tudo, a oração me mantém respirando. Eu cubro com intercessão quem vai comigo e quem segue por outras trilhas. Penso nos que enfrentam provas, entrevistas, audiências, cirurgias, mudanças, despedidas. Penso nos que recomeçam depois de falência, nos que encaram o primeiro dia num lugar novo, nos que sustentam a casa sozinhos, nos que cuidam de alguém que esquece o próprio nome. Que teu espírito se adiante, alinhe encontros, deite por terra emboscadas, dê sinais tangíveis do teu cuidado. Um e-mail que chega, um erro que é percebido antes de virar dano, uma palavra que parece ter sido escrita sob medida, uma paz que não deveria estar ali, mas está. Os teus anjos não são metáfora bonita, são auxílio real. Eu os peço ao redor do berço e do balcão, do hospital e da estrada, do elevador e da esquina escura, da sala de aula e do canteiro de obras. E quando tua intervenção acontecer, guarda-nos do esquecimento. Que sejamos rápidos para agradecer, lentos para normalizar o milagre. Eu coloco na tua presença decisões financeiras e jurídicas, papéis para assinar, causas para resolver. Mostra o ponto cego do contrato e o parágrafo que salva. Afasta consultores que seduzem com jargão e aproxima conselheiros que servem com clareza. Ensina-me a esperar o tempo certo, a pedir mais prazo se for necessário e a não envergonhar minha alma para ganhar vantagem pequena. Onde houver litígio, que minha postura seja firme sem ser ferina. Onde houver dívida, dá-me plano, disciplina e portas para quitação honrosa. Se for preciso perder algo para salvar o essencial, dá-me a coragem de abrir mão.
O teu livramento nem sempre é vencer uma disputa. Às vezes, é não entrar nela. Eu dedico a ti os intervalos do dia, esses pequenos oásis que, se cuidado, sustentam o deserto. Que eu pare para beber água e perceba que é tu quem descedenta. Que eu alongue a coluna e lembre que levas sobre ti pesos que eu não consigo. Que eu respire fundo na fila e transforme espera em oração breve. Dá-me o hábito de pequenas gratidões alinhavadas. Obrigado pelo lugar sentado, pelo semáforo que evitou um acidente, pela conversa que poderia ser pior, mas foi bem, pela comida simples que sustentou, pelo cansaço que sinaliza que vivi. Gratidão não é negação de problema, é músculo que me impede de definhar no foco exclusivo do que falta. Enquanto agradeço, eu também peço, continua a blindar meu caminho. Onde houver inveja, dissipa. Onde houver palavra maldita, neutraliza. Onde houver flecha de acusação, quebra no ar. Onde houver contaminação de inveja, ciúme, praga, feitiço ou maldade deliberada, desfaz pelo sangue de Jesus e firma meu passo na tua paz. Eu levo à memória os projetos que exigem constância. Estudos longos, mudanças de hábito, reconciliações que se fazem em camadas. Protege-me da ilusão do atalho e da desistência prematura. Ensina-me a celebrar marcos pequenos, a ajustar rotas sem drama, a começar de novo sem vergonha. Tu não te cansas nem te fatigas. Por isso, os que esperam em ti renovam a força, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Se hoje for dia de caminhar, que eu não exija de mim voo. Se for dia de correr, que eu não me sabote com desculpas. A tua proteção também é sabedoria para respeitar a estação. Livra-me da comparação que cobra de mim primaveras alheias, enquanto eu ainda rego sementes. Eu trago, por fim, as dores que preferem o escuro. Tu as conheces. Aquela ofensa que eu varri para baixo do tapete, aquele medo de não ser suficiente, aquela sensação de impostor na área em que tu mesmo me chamaste. Eu as coloco na tua mão sem eloquência, mas com verdade. E eu ouço, pela fé, tua resposta antiga e sempre nova. Porque ele me amou, eu o livrarei. Pô-lo-ei em alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Na angústia, eu estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Eu me aproprio dessa promessa como quem veste uma roupa que foi talhada para mim. Alto retiro não é fuga, é perspectiva. Dali, eu enxergo além do vale. Eu decido sem pânico, eu caminho sem me vender ao primeiro atalho. Então eu reoriento o corpo, alongo os ombros, ajeito a mochila, confiro as chaves e digo em voz baixa e firme aquilo que meu coração precisa ouvir de mim mesmo. Eu ativo, pela fé, o Salmo 91 sobre meus passos. Não para encantar o universo, mas para obedecer ao Deus que governa tudo. Não para tirar do caminho toda pedra, mas para garantir que nenhuma delas finalize o que tu começaste. Não para evitar toda a noite, mas para atravessá-la com lâmpada suficiente para o próximo passo. Eu caminho sob asas, e sob asas eu não ando curvado, ando em paz. Se algo me surpreender, a tua surpresa será maior. Se algo tentar me derrubar, tua mão chegará primeiro. E enquanto as horas se desenrolam, que cada livramento, desde o discreto até o gritante, me eduque na gratidão, me treine para a coragem e me enraize ainda mais em ti. Eu sigo, Senhor, contigo, sob tua sombra, para viver este dia como altar em movimento. Amém. À medida que as horas avançam e o sol sobe no céu, eu te apresento cada compromisso que se aproxima como quem deposita pedras num altar. Reuniões marcadas e conversas inesperadas, arquivos urgentes e tarefas miúdas que, somadas, pesam. Livra-me da pressa que confunde velocidade com direção. Que tua mão conduza a ordem das prioridades para que eu não troque o essencial pelo imediato. Se surgir um conflito, dá-me o timbre certo, firmeza com respeito.
verdade sem aspereza, paciência sem conivência. Que eu reconheça em tempo os convites disfarçados de oportunidade, quando na verdade são laços. Desfaz as redes que eu mesmo teço quando tento controlar o que não me cabe. Se for preciso, interrompe-me com tua paz, para que eu perceba que descuido é também uma forma de fé quando tua voz mandou parar. Quando o meio-dia chegar com sua luminosidade crua e junto dele a destruição que costuma assolar nesse horário, notícias que ardem, mensagens que ferem, cobranças que ignoram limites, ergue sobre mim o escudo da tua verdade. A seta que voa de dia pode ter forma de prazo impossível, de comparação que humilha, de palavra que desconsidera. Ensina-me a não assumir culpas que não são minhas e a corrigir, com humildade e coragem, as que são. Tua sombra é espaço para respirar. Ali eu recoloco no lugar quem tu dizes que eu sou e, a partir disso, respondo ao que for preciso. Se o cansaço tentar me capturar, que o corpo aprenda a pedir pausa antes de gritar e que eu responda com gentileza a ele, em vez de violência. A tua proteção não me infantiliza. Ela me amadurece para que eu decida a partir da luz e não do susto. Eu coloco diante de ti os relacionamentos que me moldam durante o dia. Nos corredores do trabalho, que a minha presença seja um lembrete de que é possível discordar e permanecer inteiro. No almoço com a família, que o assunto difícil encontre em mim uma margem segura para ser dito sem que ninguém seja esmagado. Nas mensagens com amigos, que eu não entregue respostas automáticas, mas um coração realmente presente. Se houver reconciliação pendente, dá o passo que eu temo dar. Se houver limite que eu deveria ter traçado, ajuda-me a traçá-lo agora sem rancor. Eu te peço proteção contra o contágio da amargura, proteção contra a sedução do sarcasmo, proteção contra a vontade de pagar na mesma moeda. Se eu tiver de corrigir alguém, que eu faça sem a necessidade secreta de me sentir maior. Se eu tiver de ouvir uma correção, que eu receba sem me encolher no orgulho. Eu te apresento a infância e a velhice que cruzam meu caminho. Protege as crianças do que ainda não sabem nomear. Guarda sua imaginação de medos que não lhes pertencem. Dá aos adultos ao redor delas a graça do tempo, do olhar nos olhos, do chão limpo onde brincar, do abraço que não cobra, da palavra que abençoa sua identidade, e cerca os idosos com honra, livra-os do esquecimento que fere, da utilidade como único critério de valor, do abandono disfarçado de falta de tempo. Se eu tiver de cuidar, dá-me paciência. Se eu precisar pedir cuidado, dá-me humildade. Se eu observar de longe, dá-me compaixão que se torna gesto. Eu cubro com oração as ruas por onde passarei. Que se fechem caminhos de violência, que se desfaçam emboscadas, que a maldade perca o endereço quando eu passar. Se algum olhar me medir com intenção de roubo, que teus anjos interrompam o plano e desviem os passos. Se um acidente tentar se formar a poucos metros, que tua mão desacelere o tempo, reposicione veículos, desperte atenção. Aquilo que eu chamarei de por pouco, seja na verdade teu cuidado em ação. Protege também quem eu não conheço, o motociclista que sairá da minha frente, a mãe com o carrinho de bebê que atravessa a rua, o trabalhador que desce do ônibus distraído. Que a minha pressa não se torne risco para ninguém, que a minha distração não seja instrumento de dor. Eu te apresento, Senhor, o segredo mais trabalhoso, minhas narrativas internas. Quando meu pensamento produzir catástrofes antecipadas, que tua palavra seja o contra-roteiro. Se eu começar a viver diálogos que nunca aconteceram, que tua voz me chame de volta para o presente, onde a graça de hoje é suficiente para o hoje. Quando o perfeccionismo tentar travestir-se de excelência, desmonta o teatro e me devolve a verdade. O perfeito te pertence, a mim cabe o fiel. Ensina-me a celebrar entregas que não brilham, mas sustentam. E, por favor, protege-me do hábito de adiar a alegria para depois das grandes vitórias. Concede-me olhos para reconhecer teus pequenos sinais no caminho,
um favor inesperado, uma fila que anda, um bom dia que desarma a dureza do peito, um e-mail cordial no meio da tempestade. Eu oro por cada casa que, de alguma forma, se conecta com a minha nesta jornada. Vizinhos de porta e de parede, famílias no mesmo prédio, pessoas que ouvem essa mesma oração em ruas distantes. Passa contigo pelos lares, levantando o que está caído, reunindo o que se dispersou, silenciando aquilo que não vem de ti. Onde houver praga, rondando a tenda, contenda recorrente, vício que se disfarça de relaxamento, palavra maldita repetida até virar crença. Corta a raiz e fecha a entrada. Que a porta de cada casa seja limiar de paz e não apenas ponto de passagem. Que o fogão volte a ser mesa de aliança e não apenas lugar de aquecer sobras. Que o sofá volte a receber conversas inteiras e não apenas pessoas cansadas, cada uma dentro de um mundo luminoso de tela. Eu te entrego as batalhas invisíveis, travadas por quem caminha ao meu lado. Há quem esteja lutando com tristeza, sem motivo aparente. Há quem carregue culpas antigas, com cheiro de culpa nova. Há quem tenha oscilado entre noites de insônia e dias de torpor. Reparte, Senhor, consolo em doses que caibam no dia. Não tragas tudo de uma vez para que a alma aguente. Dá o bastante para que a esperança continue respirando. Onde houver depressão, põe gente boa por perto, palavras certas, medicação bem indicada, luz de manhã, rotina suave, exercício possível, comunidade que não julga. Onde houver ansiedade, ensina a respiração da oração, inspira confiança, expira medo, inspira promessa, expira rumor, inspira presença, expira suposição. Tua proteção não é apenas escudo contra golpes, ela é também ar puro para pulmões que aprenderam a sobreviver no pouco oxigênio. Eu selo em teu nome as decisões que tomarei quando à tarde pedir respostas. Que eu não assine nada com o coração tremendo, nem perca o que é certo perseguindo o que ainda é sombra. Se a porta que eu tanto queria permanecer fechada, que eu não quebre o batente para entrar. Se uma outra inesperada se abrir, dá-me sensibilidade para reconhecê-la sem desprezar o que já tenho nas mãos. Faz-me leal onde me plantaste e livre o suficiente para obedecer quando tu chamares na direção do novo. E em qualquer cenário, guarda a integridade do meu coração, porque um avanço que me afaste de ti é, no fim, um retrocesso. Quando a noite começar a cair e com ela seus terrores, barulhos sem forma, sombras compridas, pensamentos que insistem em se avolumar. Lembranças que voltam com dentes. Eu volto ao centro da promessa. Eu não temerei o terror da noite. Se o silêncio da casa trouxer vozes que acusam, que tua palavra as cale. Se sonhos ruins tentarem sequestrar o descanso, cerca o quarto com tua paz. Que anjos guardem janelas e portas. Que tua presença cubra a cabeça e o coração como cobertor, que não deixa o frio encontrar frestas. Que a morte que assola ao meio-dia não se converta, à noite, na morte lenta da esperança. Em teu nome, eu corto narrativas de fim. Rasgo os contratos falsos que me disseram que sempre será assim. E reclamo para mim, para os meus irmãos e irmãs de fé, a herança dos que habitam o esconderijo do Altíssimo. Casa guardada, corpo descansado, mente clareada, espírito em paz. Eu te trago os testemunhos que já começaram, alguns tímidos, outros escandalosamente nítidos. Aquele e-mail que chegou com a gentileza que eu não esperava. O alívio específico numa dor que me vinha diariamente. O reencontro casual que não foi casual. A conta que se resolveu com um desconto que eu não pedi. A conversa difícil que, enfim, não terminou em briga. A criança que dormiu inteira, à noite sem pesadelo, o me desculpa que parecia impossível. Eu não trato esses sinais como coincidência, eu os reconheço como resposta. E ao reconhecê-los, peço que não me falte a disciplina de agradecer.
Gratidão é memória que te honra e, ao mesmo tempo, treino que me prepara para o próximo passo. Que eu conte os teus feitos com naturalidade, sem propaganda de mim mesmo, mas com a coragem de dizer: foi Deus. Eu faço sobre este dia, que já se estende em sua última curva, uma declaração de aliança. Eu pertenço a ti e tu cuidas do que é teu. A minha casa te pertence. Guarda suas estruturas visíveis e invisíveis, vigia seus circuitos e encanamentos, suas paredes e relacionamentos. O meu caminho te pertence. Que meus pés não se afastem da tua vereda, que minhas mãos não trabalhem contra a minha consciência, que meus olhos não se alimentem do que me envenena por dentro. O meu nome te pertence. Livra-me de sujá-lo por palavras apressadas, e se eu cair, levanta-me depressa, ensina-me a reparar sem autossabotagem, a pedir perdão sem dramatizar, a seguir sem carregar lixo. A minha noite te pertence. Entrega-me sono como oferta de confiança, sonhos como oficina de esperança, descanso como ponte para o amanhã. Eu termino este dia como comecei, debaixo de asas. O mundo não mudou de dono. Tu continuas reinando. A seta continua voando, mas meu escudo permanece erguido. A beste continua rondando, mas minha tenda está cercada. O leão e a serpente continuam existindo, mas meus pés foram treinados para pisá-los sem me tornar parecido com eles. E eu ouço, outra vez, a tua garantia que não envelhece. Porque te amei, tu me livras, porque conheci teu nome, tu me colocas em alto retiro. Quando eu te invoco, tu respondes. Na angústia, tu estás, tu me livras e me glorificas. Tu me dás longevidade e me mostras a tua salvação. Eu tomo em fé cada verbo como presente e futuro, como história e promessa. Então, Senhor, sobre mim e os meus, eu peço e libero paz. Paz para desligar as telas sem medo de perder algo essencial. Paz para encerrar as pendências que, realisticamente, não serão resolvidas hoje. Paz para deitar sem ensaiar conversas intermináveis. Paz para sonhar sem confundir sonho com profecia. Paz para acordar amanhã com a mesma certeza. Quem habita no esconderijo do Altíssimo, descansa à sombra do Onipotente. Eu escolherei de novo esse lugar. Eu o chamarei de casa. E enquanto isso, que teus anjos montem guarda, que tua mão sustente, que tua verdade me cubra. Eu me recolho, não ao desamparo, mas ao cuidado. E ao fechar os olhos, eu os fecho sobre um amém que não é ponto final, é porta entreaberta para outro dia contigo. Amém.